Saludos, bom menina de 4 edição de Be Active Ibiza. Meu nome é Rudy Markerman e hoje tem 4 edição, nosso trabalho mais intensivo que é movimento vigoroso. Tem parte de High Intensity, pois também tem parte de saúde, nosso trabalho é hoje um tique over de Ebela Corá. Abusa, o que Ebela Corá está representando? Check it out, de nosso vídeo para você bom informar. Balancing when we on the road. Watch me balancing. Watch me balancing. Yes, we don't need any road. Watch me balancing. Watch me balancing. All we want to do is have fun. Jumping up in the blazing sun. Blazing sun. Hey! Some have energy, some have gun. What do you got? Tell me your bun. We ain't even till the thing down, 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 down. This year we balancing and everybody joining in. No time for sleeping or drinking anything you bring. Sexy girls in the line. Come on fellas, take a wine. We ain't even got the end. Can we come to jump? We don't make up, we might jump. Jump, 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 jump. Put your hands up, say jump. Jump, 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 say jump. Put your hands up, say jump. Danke, para sintonizarnos de 4 edição de Be Active Ibiza. Mas agora você não pode presenciar o vídeo sobre a High Intensity. Também é parte de Bela Cora, qual está a proteína. Siga sintonizarnos para mais informação. Arriba parte de Facebook, Instagram e também YouTube. Para botar o vídeo e toda a informação que nós temos para você. Saludos!